A bênção, reitor. Deus abençoe. A Guida não está. Ela foi até a casa do mestre Álvaro. O senhor sabe que o mestre Álvaro teve uma melhora que é uma maravilha. Anda pra baixo e pra cima na aldeia. Olha, com a ajuda de Deus, mestre Álvaro ainda vai longe. Você vai ver. Senta, reitor. A Guida não deve demorar, não. Claro. Clara, eu vim aqui especialmente para falar com você. Comigo? Sobre o seu casamento. Amanhã é o dia do seu noivado. Amanhã toda a aldeia tomará conhecimento do dia do seu casamento. É um dia tão importante quanto o dia do casamento. A partir de amanhã, toda a sua vida se modificará. Uma mulher compromissada tem características absolutamente diferentes de uma mulher sem compromisso. As responsabilidades aumentam. As brincadeiras devem ser substituídas por um certo recato. É uma certa firmeza. Você não concorda? Eu estou sabendo disso tudo, reitor. Ótimo. Então eu queria perguntar a você. Você está certa também de que Pedro é o homem que a fará feliz para o resto da vida? E vai voltar no dia da esfolhada. Não há dia mais próprio. É o dia que todos se abraçam, se confraternizam. É o dia que as inimizades, os ressentimentos desaparecem. O dia da esfolhada é o dia do perdão. É isso, o dia do perdão. E é justamente nesse dia que você vai voltar. E vai ser recebido de braços abertos. É muito importante para mim que você esteja lá, Daniel. Há muito tempo que você não participa da festa, Daniel. Não está com saudade? Eu sinto, pai. Eu sinto muita saudade. Pois é. Mais um motivo para voltar para a aldeia. Em que consiste a festa, senhor José? Consiste, primeiramente, em desfolhar as espigas. Todos os participantes desfolham a espiga. E aquele que encontrar uma espiga vermelha terá que cumprir a tradição. Que tradição? Aquele que encontrar o milho rei. Milho rei? Sim, o milho rei terá que cumprir a tradição, que é beijar e abraçar todas as pessoas da festa. Abraçar e beijar. É muito divertido, Amália. É um dia de liberdade. Aqueles que sonham em beijar ou abraçar alguém têm aí a sua grande chance. Bom, se encontrarem o milho rei. E há um baile? Baile? O baile vai até o sol raiar. E a esfolhada tem todo ano? Sim, a esfolhada é todo ano. Mas esse ano vai ser maravilhoso. Daniel, sabe onde é que eu vou deitar as espigas? Ué, pai, no lugar de sempre. No quintal. Sim. Vamos dizer, é na praça. Na praça? Sim, na praça. Eu quero uma festa maravilhosa. Eu quero ver todo o povo da aldeia cantando, dançando, se divertindo. Porque esta esfolhada é uma esfolhada especial. É nessa esfolhada que eu vou anunciar o noivado do meu Pedro. Esfolhada. Uma festa do diabo, isso sim. Credo. Quero ficar longe desse inferno. Uma libertinagem. Essa festa devia ser proibida. Não sei por que ainda não foi. A velha tolerância do senhor reitor. Essa festa é uma degradação. Uma ameaça aos bons costumes. Vou condená-la no meu sermão de amanhã. Muito bem, Padre José. Temos que impedir a degradação moral de nossa aldeia. Temos que defender a moral, a tradição, nas nossas famílias. Você não diz nada, Rosa. Eu me sinto fraca. Dona Rosa não está bem? Já teve pior. Teve pior. Uma festa onde todos se abraçam, onde se bebe, onde se dança. Precisamos agir imediatamente para impedir a realização dessa festa. Então, Clarinha. Se eu estou certa do meu amor pelo Pedro? Isso. Eu estou perguntando isso a você porque eu tenho achado você tão tristinha ultimamente. Principalmente quando você está ao lado dele. Você tem dúvidas? Dúvida? Se você tiver dúvida, não tem problema. Nós podemos modificar tudo. Modificar tudo? Na véspera do meu noivado? Ora, e por que não? Pior seria a sua infelicidade depois do casamento, não é verdade? Eu posso ser feliz com Pedro. Claro que você pode. Você só não poderia ser feliz se você não o amasse. Mas eu gosto muito dele. Gostar não é bastante, Clarinha. É preciso de muito amor para que o casamento dê certo.
Depois do casamento, a vida não é fácil. Há problemas, há divergências, divergências de opinião, pequenas rusgas. É preciso de muito amor para suportar e para superar esses pequenos conflitos. Eu me sinto muito segura com Pedro. Essa sensação de segurança, Clarinha, não é amor. Você se sente segura porque o Pedro gosta muito de você. E porque ele pode lhe proporcionar um certo conforto material. Mas isso não é tudo, isso é pouco, isso é muito pouco, minha filha. Mas eu posso ser feliz com Pedro, Heitor. Uma mulher, quando decide se casar, ela está tão certa do seu amor que ela não consegue sequer ver um outro homem além do seu amado. Outro homem? Que isso? Do que é que o senhor está falando? Eu estou apenas tentando ler o seu íntimo, minha querida. Meu íntimo? Exato. Eu quero saber exatamente o que se passa dentro dessa sua cabecinha para eu poder ajudá-la. Confie em mim, como você sempre confiou, Clarinha. Eu confio, Heitor. Confia? Eu confio muito, muito. Ótimo. Então me responda. Existe algum outro homem em seus pensamentos? Ai, que vergonha, meu Deus, que vergonha. Filha, vergonha de mim? Eu apenas quero o seu bem. E não é nenhum pecado amar um outro homem, independente de quem seja esse homem. Por favor, não se desespere. E não esconda de mim os seus problemas, por favor, Clarinha. Heitor, só há um homem na minha vida e é com ele que eu vou me casar. É o Pedro. Você não tem medo de jogar um irmão contra o outro? Ai, Heitor! Clara, por favor, procure imediatamente o Pedro e converse com ele. Peça um adiamento do seu noivado. Não se precipite. Não, não, agora é tarde. Não é tarde, ainda é tempo de modificarmos tudo. Modificar tudo, mas tá tudo pronto para a festa do noivado. É que eu deveria ter falado com você antes, mas ainda é tempo, Clarinha, depende de você. É tão difícil. É tão difícil. Eu não tenho coragem, não tenho. Eu não posso falar com ele. Ele não iria aceitar, não acreditaria em mim. Isso tem que partir de você, minha filha. Eu vou tentar. Eu vou tentar. Coragem, Clarinha. Quando os problemas são grandes, importantes, aí é que nós temos que demonstrar a nossa coragem. Coragem, minha filha. Não é fácil falar com o Pedro, Padre Antônio. Não é fácil. Você vai conseguir. Eu sei que você vai conseguir, minha filha. Eminentíssimo cardeal, considerando o valor não só material, como também espiritual dos sagrados objetos, imploramos a vossa eminência uma postura no sentido de que nossa santa igreja recupere o que foi desviado. E também atitudes enérgicas para que no futuro fatos lamentáveis como este não voltem a ocorrer. Confiando que as providências serão tomadas no imediato conhecimento dos fatos, humildemente agradecemos vossa atenção. Que a luz divina ilumine vossa vida. Então? Está boa. Ficamos o dia inteiro escrevendo. Jamais pensei que fosse escrever para um cardeal. Tenho certeza que sua eminência mandará imediatamente alguém capacitado para esclarecer os fatos e encontrar os culpados. Agora podemos assinar? Deixem comigo. Vou assinar e enviá-la ainda hoje. Mas nós escrevemos a carta pensando que... As senhoras vão de convir que existe uma grande diferença entre esta carta ser assinada por mim ou por três beatas. Não estamos falando em nosso nome. Estamos falando em nome da congregação. Eu sou a autoridade maior desta igreja. Portanto, sou o representante de sua eminência aqui na aldeia. Sendo assim, só eu posso ter contato com ele. Obrigado e vão com Deus. Estamos preparando a sua cama. A sua e de mais outra pessoa. Vocês vão ver com quantos paus se faz uma canoa. Thank you.
Bom, então a gente espera você em casa, filho. Tem que enfrentar aquela gente, Daniel. Pelo menos para me ver feliz. Um instante. Até logo. Então não esqueça, hein? Até logo. Fique certa de uma coisa. Amanhã estarei na festa da esfolhada. Ô, mestre Álvaro, será que o senhor não vai se cansar? É só melhorar um pouquinho e o senhor já começa a abusar. Ah, minha filha, e que adianta eu me sentir melhor se não posso ir numa festa? Olha, eu já fui até na taverna, mas não bebi, não fiz extravagância, foi só conversa. O senhor está certo. E além disso, só se fala que na esfolhada a Clara vai ficar noiva do Pedro. Ah, eu nem pensar que eu não quero perder uma comemoração dessas. Mas quem foi que comentou com o senhor desse noivado? E eu não tenho andado por aí, Margarida. E além disso, todos gostam de Pedro. Estão torcendo para que chegue logo o dia dessa festa. É amanhã. Ô, Henriquinho, vem aqui, por favor. Pois não? Diz aí para a Margarida o que é que estão falando sobre o casamento do Pedro e da Clara. É verdade. Não se fala em outra coisa na aldeia inteira. É que parece que o Pedro está mesmo muito feliz, não? E o senhor José também está muito animado com os preparativos, que até me convidou para dar uma ajuda. E você vai deixar o mestre Álvaro sozinho, Henriquinho? É só por amanhã e depois. Não, Henriquinho. Vá para a festa, se divirta, porque eu acho que eu já posso ir me arranjando sem você me ajudar, entendeu? E além de mais, eu acho que eu vou fazer uma surpresa para muita gente lá, tá? Talvez até dance um pouco. Se aparecer alguém que queira dançar com esse velho enferrujado aqui. Eu também tenho que ir. Encontro você amanhã na esfolhada? Eu não sei, Amália. Se ao menos fosse num ambiente fechado, mas na praça. Faça a vontade de seu pai, Daniel. Eu não quero encontrar aquela gente. Eu estarei o tempo todo ao seu lado. Não vai dar certo. Amanhã não virei aqui. Passarei o dia me arrumando para me encontrar com você à noite. Eu não prometo. O seu pai e o seu irmão não irão lhe perdoar nunca. Até amanhã. Fique aqui mesmo com os teus pensamentos. E que eles te levem amanhã para mim, à noite na esfolhada. Venha, mãe. Daniel? Ai, eu acho que você devia ir à festa amanhã. Vai ser bonita. Não sei. Se eu for a esfolhada, Manuel, eu não saio mais da aldeia. Então fica, se é isso que você quer. Eu não quero ficar com o Dr. João Semana. Se eu quiser me tornar um médico famoso, Manuel, eu tenho que partir com a Amália para o Porto. Ela é uma mulher que tem muita influência. E é louca por você. Eu já fui louco por ela. Não é mais? Tudo mudou desde que cheguei aqui na aldeia. A Amália já perdeu todo o seu encanto. A magia. E você encontrou tudo isso na Clara? Clara é a noiva do meu irmão. Então na Guida? Na Guida? O que a Guida pode me oferecer além daquele olhar? Daquela meiguice? Eu tenho que cuidar do meu interesse, Manuel. Depois eu posso voltar, assim como o mestre Álvaro. E aí, se a Margarida realmente gostar de mim, vai estar me esperando.
É isso, Manuel. Eu decidi. Eu não vou às folhadas. Amanhã você leva um bilhete para a Amália para ela se preparar para a partida. E diga para a ex-folhada sem mim. Ah, Guida. Guida, que bom que você chegou. Guida, falei tudo pro reitor. Das minhas dúvidas, do noivado, do casamento, tudo. Ai, que bom, Clara. E o que foi que ele disse? Ele disse pra eu pedir pro Pedro esperar. Pra eu não levar essa farsa adiante se não é isso que eu quero. Mas você tem certeza que não é isso que você quer? Eu não tenho certeza de nada, Guida. A única coisa que eu sei é que eu não posso continuar com o Pedro desse jeito. E o pior é que eu amo o Pedro também. Mas eu não consigo parar de pensar no Daniel. Parece uma doença, sabe? É feito uma febre, um veneno, eu sei lá. E eu sei que o Pedro é um homem bom, que ele podia me fazer feliz. Mas quando eu penso no gosto do beijo do Daniel, no jeito que as mãos dele me pegam, do jeito... Clara! Ah, eu sei, Guida. Eu sei que uma moça não pode nem pensar nessas coisas, mas eu penso. E esses pensamentos estão me consumindo. Como é que vai ser se ele vier para as folhadas? Como é que eu vou resistir se eu estiver do lado do Pedro e não me atirar nos braços do Daniel? Acho que você podia me ajudar, Guida. Você podia ficar distraindo o Pedro, a Amália, a Francisquinha, todo mundo, pra eu poder ficar sozinha com o Daniel. Clara, você é noiva do Pedro. Mas eu não vou ser mais. Eu vou ser do Daniel. Quando ele quiser, do jeito que ele quiser. E você vai me ajudar. Não vai, Guida. Eu conto com você. Francamente, Rogério, eu não estou gostando nada desta festa da esfolhada ser aqui na praça. Eu gosto muito dessa festa. Mas eu também gosto. Só acho que vai fazer uma concorrência aqui para a taverna. Não, eu penso o contrário, compadre. Eu acho que essa festa vai trazer mais gente nova circulando aqui pela aldeia. A concorrência vai ser apenas no dia da esfolhada. Mas depois essas pessoas vão acabar conhecendo a casa. A festa vai acabar promovendo a taverna. É, até que pensando desse modo, o amigo até que tem razão. Mas temos um outro problema. Temos que manter as aparências, porque me parece que o padre José é contra esta festa. Eu tô achando o padre José muito drástico. Eu também. Eu não vejo nada de mal se abraçar as raparigas aí na festa. Eu também não. A mim não importa nada, não é? O que me faz mal mesmo, compadre, é a falta de dinheiro. Depois de todo esse movimento que nós tivemos aqui, onde é que foi parar esse dinheiro, Pereira? Bem, eu já lhe dei as contas, não é? Sim, mas ali nessas contas eu tô vendo despesas meio absurdas. Qual, por exemplo? As refeições da Magali do Porto. Pelo montante dos gastos, ela comeu muito, não? Mas ela come muito bem. Come? Por todas essas contas, ela deve comer por dois bons cavalos. Mas, Rogério, ela não come quantidade, ela come qualidade. Qualidade? O quê? Bife folhado a ouro? Quase isso, quase isso. Porque uma mulher fina como a Magali do Porto, ela não come aí o trivial, não. Vá lá. Mas que eu esperava ver mais dinheiro, eu esperava. Mas eu também. Eu também. Quer dizer que depois de todo este movimento, não temos nenhum dinheiro em caixa. Ora, o que é isso, dona Elvira? Calma, calma. Claro que temos dinheiro para continuar o negócio e para gerar lucro ainda maior. O investimento com a dona Magali do Porto foi para gerar lucro futuro, não é? E tanto eu estava certo que a taverna continua cheia. Não queremos deixar esta aldeia. Por favor, pai, entenda isso. Se vocês não quiserem me acompanhar, eu vou sozinho! Pare de fazer tragédia, homem! Eu vou sozinho! Aqui eu não fico mais! Já tomei uma decisão e não vou voltar atrás! Que homem masturrão! É! Pai, começar a vida nova em outra aldeia é loucura! Ora, menina! Não venha você agora querer me dar conselhos! Que você ainda cheira com eros! Eu sei muito bem cuidar da minha vida, ora essa! Se eu tiver que deixar esta aldeia, pai, eu vou passar da minha vida molando o senhor! Mas eu prefiro muito mais ouvir você do que essa gente imbecil!
Vai haver a festa, pai, a esfolhada. Quem sabe o senhor participando percebe que tudo que aconteceu não foi tão ruim assim. Eu não quero saber de festa, menina. Não quero saber de festa. Ainda mais que vai ser oferecida aí pelo senhor José das Dornas. Eu não sou mais amigo dele. Você já esqueceu? Esqueceu que ele não deu o menor apoio pro filho reparar o mal que ele fez a você? Isso já está esquecido, pai. Pois eu não quero saber de festa. Vamos tratando de arrumar a mala, todas suas. Vamos arrumar as malas, porque quem manda nesta casa sou eu. Que o senhor redobre a minha paciência. Eu não quero ir. Querendo ou não, você vai. Você não adianta ficar cochichando aí. Não adianta cochichar. Eu tomei uma decisão e não vou voltar atrás. Aqui, nem eu e nem minha família ficamos mais. Saiba o quanto é necessário ter uma venda com a porta aberta. É. Querida Amália, acredito que nada mais deva atrapalhar nossa felicidade. Sendo assim, achei por bem não aparecer na esfolhada. A pressão para me manter em pova de barzinho pode ser grande. E, na verdade, a única coisa que quero é partir com você. Não vejo a hora de tê-lo em meus braços para sempre. Espero-a no sítio para daqui partirmos direto em busca de nossa felicidade. Vá à festa, divirta-se. E no dia seguinte, corra para meus braços ansiosos. Do sempre seu, Daniel. Pode entrar. Apê! Mandou me chamar, Clarinha. Mandei. Obrigada. Pedro, eu pedi pra você vir porque eu preciso falar... Que bonita essa toalha. É pro nosso enxoval? É assim. É bem bonita. Olha, Pedro, eu pedi pra você vir porque eu preciso falar... Quer saber a hora da festa? Não se preocupe, Clarinha. Eu venho buscar você assim que anoitecer. Agora esteja pronta, porque eu não quero perder um minuto sequer dessa esfolhada. Pedro, eu tenho uma coisa muito importante pra falar com você. Ô, Clarinha, o que pode ser mais sério que nossa festa de noivado hoje à noite? É exatamente sobre isso que eu quero falar com você. Você tá nervosa. Papai fala que toda moça fica assim no dia do noivado. É natural, Clara. Vai tudo dar certo. Você vai ver, você vai ser a noiva mais bonita que já houve em Póvoa do Varzim. E o Daniel, hein? O que tem, Daniel? Ele vem pra festa? Espero que sim. Por quê? Bom dia, Pedro. Bom dia, Guida. Nossa, o mestre Álvaro tá animadíssimo com a festa. É, mas pelo jeito você também tá. É tão difícil te ver assim sorrindo, Guida. E você, Clara, não vai sorrir pra mim também? É o sorriso mais lindo de toda a aldeia. E essa vai ser a maior esfolhada de todos os tempos. E eu sou o homem mais feliz do mundo. Pego vocês ao anoitecer. Calma, Clara, calma! Eu não consegui dizer pra ele que eu não amo. Ele veio com flores. Justo hoje ele tinha que ser gentil, ele nunca fez isso, nunca. Como é que eu vou dizer pra um homem desse que eu não amo? Mas você ama, Pedro, você só não quer admitir. Eu não amo. Eu amo Daniel. Eu quero Daniel, eu quero flores do Daniel, eu quero tudo do Daniel. Você não entende isso, Guida, porque você nunca amou.
Você não sabe o que é passar as noites em claro, pensando num homem, num beijo de um homem, e sabendo que vai ficar noiva do irmão dele. Fica calma, Clara, você tá descontrolada. Me solta. Eu vou atrás do Daniel, nem que seja a última coisa que eu faça. Loucura por loucura, eu vou fazer a que me faz feliz. Clara! Clara, volta aqui! Quer dizer que você vai então à festa da esfolhada? Ah, claro que sim. Não tem nada de mais. Olha, eu já estou me sentindo muito bem. E a última receita que o doutor Semana me deu foi tiro e queda, um milagre. E além de mais, eu quero ser o primeiro a pegar o milho, o rei. Aí então eu vou beijar a noiva. É sobre ela que eu quero falar com você, Álvaro. E eu quero falar como pai, não como padre. A Clarinha está me preocupando um pouco, sabe? Ora, isso é bobagem. Toda moça nessa época de noivado, ela sempre preocupa os pais, entendeu? Olha, porque está próximo o casamento, o sangue está mais quente e às vezes ela não resiste e põe o carro na frente dos bois. Não, não. Eu criei essas duas moças e sei que com relação a isso não devo me preocupar. Não é isso, não. É. Eu sinto que ela não está feliz. Sabe, eu sinto que ela vive uma espécie de confusão emocional. E nessas questões de amor, você é o mestre, Álvaro, não eu. Bom, isso é verdade. Eu, por exemplo, eu conheço a sua história. Não, não. Não vim falar da minha história. Vim falar sobre Clara. Meu amigo, desculpe. Sabe o quê? É que nesse noivado é uma coisa de muita responsabilidade. Nessa idade, as moças gostam de ser cortejadas, admiradas. Mas quando ficam noivas, passam a ser tratada com excessivo respeito. E às vezes um pouco de desrespeito faz bem à vaidade. A Clara está assustada. É isso, assustada. Eu falei com ela, mas não consegui convencê-la. Eu sinto que não consigo atingir o coraçãozinho dela, Álvaro. Ora, deixa o coração dela que o noivo vai tomar conta. Vai saber como atingi-lo. Pode deixar. Mas muita preocupação. Você acha que está certo? Colocar o pandeiro quase no céu. E depois tem que colocá-las um pouquinho mais para cá. Está muito. Está me vendo o quê? Vai buscar a escada? Seu maluco. Eu nunca vi. A mesa tem que ir mais para lá, hein? A mesa vai para lá. Põe essas flores aí em cima. Põe. Já põe aqui no canto dela. Tem que ver os assados, tem que ver. Quem são? Aquelas crianças! Tira essas crianças daí! Come por tudo a perder! Sai daí! Vai, tira essas crianças! Como é bonito ver tanta gente animada trabalhando! Pra lavar o chão da igreja não encontramos quem nos ajude. Agora pra festa! É. Pra falar com o senhor reitor sobre o desaparecimento dos objetos de arte, o senhor José das Dornas nunca tem tempo. Agora pra fazer essa festa do diabo. Ai, Zefa, cruz credo. Ele é o próprio Belzebu. Ô, menino. Tá falando comigo, é? É com você mesmo. Vem cá. Não posso. Tô ocupado. Uma lote de cartas não veio hoje? Não, senhor. Passado, dona Tereza. Quanto tempo eu não a vejo. Penando. Minha vida tem sido um rosário de penas sem fim. É. E a venda? Quando é que vocês abrem? Acho que nunca mais. O homem colocou na cabeça que devemos sair dessa aldeia. Para sempre. Mas pelo amor de Deus, dona Teresa. Pelo amor de Deus, digo eu. Mas a senhora não pode deixar essa aldeia, não. Quer dizer, vocês não podem. Pelo amor de Deus, nem pensar numa coisa dessas. Por favor, seu Malaquias, não fale assim. Não, não, não. A sua ausência deixaria um vazio muito grande dentro de mim, dona Teresa. Ai, não fale. Eu tenho que falar. Eu vou falar porque eu não aguento mais segurar esse sentimento dentro de mim. Teresa, eu te amo. Ai. Eu te amo, Teresa. Não sabendo que nós não estamos funcionando? Hã? O que é que o senhor quer? Eu estava aqui
conversando com a sua esposa e dizendo pra ela que eu adoro essa festa esfolhada. É uma festa maravilhosa. É uma festa provocativa, excitante, não é? Quem? A esfolhada, a melhor festa do ano. Ah, esfolhada, esfolhada. Eu tô aí pra esfolhada, Tereza. Vamos. Você vai mesmo me emprestar esse vestido, Amália? Claro! Você será a moça mais linda da festa. Você não vai? Claro que eu vou! Então a mais bonita de ser você, com certeza. Ah, Maria! Quero ver só a cara do Manuel quando estiver assim, toda arrumada. Ai, Amália... O Manuel é como... É como um passarinho livre. Ele não tem lugar certo pra pousar. Você me entende? Ele não tem eira nem beira. Uma moça não pode querer isso. Mas quando a gente gosta, Maria... O meu pai queria pra mim um capitão. E aqui estou. Eu abandonei tudo. Menti pro meu pai, me humilhei. Mas hoje eu estou feliz. Finalmente ele vai embora comigo. Valeu a pena. Ele vai mesmo? Me mandou um bilhete. No próximo ano não haverá mais festa da esfolhada. Só não a proibida esta vez porque seria uma medida muito impopular. Mas por que isso, Padre José? A festa da esfolhada é uma... Não há nada de mal na festa da esfolhada. O senhor então aprova essas licenciosidades? Licenciosidades? Abraços, manifestações de amizade, licenciosidades? Colocarei a posição de nossa igreja no sermão de amanhã. Se alguém for à missa amanhã, a festa da esfolhada costuma ir até o clarear do dia. Vamos ter barulho a noite toda. Ora, Padre José, as pessoas gostam de se divertir. Eu mesmo estou pensando em dar uma passada lá. O senhor... Eu também gosto de me divertir, Padre José. Eu não estou dizendo que vou dançar, nem vou participar da esfolhada. Eu vou apenas olhar, pronto. Eu já disse, Francisca, que lá nós não botamos os pés. Pai, mas vai todo mundo da região. É a festa de noivado de Pedro e Clara, nossos amigos. Nós não temos amigos. O que é isso, homem? Então, depois de todos esses anos nesta aldeia, depois de toda a convivência com essas pessoas, cai tudo por terra por causa de um... De um escândalo! Escândalo! Provocado pela sua filha, que me indispôs com todas as pessoas dessa aldeia. E agora quer sair por aí toda gaiteira, como se não tivesse acontecido nada. Até parece que este foi o único escândalo que houve nesta aldeia, como se com os outros nunca houvesse acontecido nada. Com o senhor José das Dornas, por exemplo. Eu vou a essa festa de qualquer maneira. Eu não vou ficar aqui trancada enquanto as outras pessoas se arrumam. Se arrumam? Mas que maneira é essa de falar? Hein, menina? Como se arrumam? Namorados, papai, namorados. Como é que o senhor espera que eu me case? Trancada aqui? Ou me quer solteirona, beata, enfiada numa igreja? Reitor, eu preciso falar com o senhor urgente. O que aconteceu dessa vez? É, claro, ela perdeu a cabeça. Ela contou tudo ao Pedro? Não, ela tá transtornada, reitor. Ela foi ao sítio, atrás do Daniel. Do Daniel? É, do Daniel. Eu nunca vi a Clara assim. Ela parece louca. Ela disse que loucura por loucura ela vai fazer a que dá mais prazer. Ela disse isso? Disse. Não se preocupe. Eu vou buscar sua irmã. Olha, vá pra casa e nos espere lá. A gente vai em seguida. Gente, por esta festa, estamos fritos com o nosso prestígio. Essa festa vai ter tanta mulher. Se eu pegasse o milho rei, eu seria capaz de abraçar e beijar todas de uma vez. Coisa boa é mulher bonita. O que aconteceu com o Pedro? Você teme em estragar tudo com as suas perguntas. Eu não vou falar. Não foi pra isso que eu vim. Não vai existir nada entre a gente enquanto você não disser. O que aconteceu? Ele é meu irmão. Eu não vou trair o Pedro. Diga que me ama. Enquanto se consegue ser feliz. E se fazer feliz... Quando não, carrega-se a culpa a vida inteira. Por que trouxe isso de volta? Mas se é pra evitar confusão, eu acho melhor. Uma legião de moças esperando por você na aldeia. É a Francisquinha, é a Amália, é a Clara, é a Margarida. Fora as que eu não estou sabendo, hein? Todo beijo, seja qual for o desejo, quem há de dizer que não?
sua coração.